Mano, a caixa porque preta é desse Malazer é dessa coisa mais procurada da aviação, então. É, e não é. Uh, porque como foi desligado a maioria dos sistemas elétricos. Ah, não tem muita coisa, né? Ela, ela ficou funcionando por um tempo. Mas o pior é o de voz. A comunicação na cabine, a caixa grava só duas horas. Então a cada duas horas o material é trocado. Porque isso só é pra usar em caso de acidente. Então, duas horas antes do acidente, tu sabe tudo o que aconteceu. Mas se não acontecer um acidente, não precisa ficar ouvindo o que os caras estão falando. Faz o um backup e vai é, computador. Nem faz backup, apaga mesmo. É? Ah, é. É, apaga. Apaga. Mano, tá, eu vi uma parada que foi até triste falar, mas eu, eu assisti vários vídeos assim que eu queria entender, eu fiquei apavorado é, vídeo, é, de, de conversas de caixa preta. Antes de acidente, essas paradas... Mano, é muito aterrorizante. É, é muito aterrorizante. Ah. Você já chegou a ouvir isso. Tá? Mano, eu, eu parece que. Eu, eu faço um auto-sabote <laughs> Eu ia pra Rússia, 18 horas de voo Para, não sei o que 18 ou 16, não lembro agora acho. Aí Eu falei, ah, beleza, mano Eu sou nervosinho e tal eu Falei, cara, é muito tempo no avião Eu sou grande pra caralho, é chato pra porra Beleza, vamos Mano, apareceu na minha timeline Esse, <laughs> esse compilado Aí é, eu fiquei, doido. não, eu não vou clicar